Bem, gente, eu estou aqui com o presidente da Azul, Antônio Aldo Neves, que está trazendo para o Brasil mais novidades. Antônio Aldo, a gente acompanha a Azul já há muito tempo, né? Desde que Liderman trouxe para o Brasil, a gente está mostrando o trabalho de vocês, os novos aviões, as rotas. E eu gostaria de saber como é que está a projeção para esse ano com essa nova novidade. Olha, a gente está muito animado, começamos as vendas agora em meado de setembro, os dois primeiros dias, o site caiu, foram mais de 50 mil trechos vendidos. Passagens ida e volta para Fort Lauderdale e para Orlando a partir de $659, em 10 vezes sem juros. Foi um sucesso estrondoso, vendemos mais de 100 aeronaves em dois dias completamente cheias. Gente, isso é um problema sério, não vai sobrar gente aqui no Brasil. Eu acho que sim. A gente tem mais de 100 destinos no Brasil. Vocês podem tirar suas férias de verão aí no Brasil. Eu mesmo não vou para os Estados Unidos no fim do ano. Estou indo para a Bahia de Azul. Então vai sobrar sim. Tem muito brasileiro, 200 milhões de brasileiros. Vai comer um acarajé. Vou comer um acarajé. Agora, eu estava vendo essa entrevista com o Michelão. Nós temos esse problema de altura, né? E realmente os espaços da Azul hoje estão 10. São. A gente tem um espaço azul, que é um produto super diferenciado, que junto com a TV ao vivo que a gente tem, dá um conforto extremo. E a gente vai repetir isso no Internacional. O Internacional vai ter a econômica, vai ter o espaço azul, vai ter um produto inovador que chama Sky Couch, que é um sofá-cama que você tem, que a gente patenteou para usar no Brasil. E vai ter a classe executiva melhor do Brasil. Mas isso pro voo nacional ou voo internacional? Voo internacional. Agora, Brasil crescendo, com certeza. Mais voos a cada dia. Qual a previsão desse ano? A previsão desse ano é continuar adicionando voos. A gente acabou de adicionar mais 3 destinos na nossa malha. Feira de Santana, Teixeira de Freitas e mais um destino que é surpresa ainda, você já sabe qual é, Pouso Alegre. E estamos muito animados com o potencial. Confiante que vai sair o plano de aviação regional e a gente espera que com isso saia mais 50 destinos em 2 anos. Com certeza eu vou. Espero estar mostrando para vocês tudo isso, porque durante um grande tempo a Azul foi nossa parceira. Se Deus quiser, volta. Maravilha. Em breve. Donaldo, prazer, obrigado. Sucesso. Um abraço. Bom trabalho para vocês. Tudo de bom. É sucesso, a Juvia, para você. Bom voos. Fala com prazer. Banda. Não, falo sim. Tá bom? Falo. Mas aí, eu não vi ele ainda. Deixa eu ver. Quer viajar? Viagem com segurança. Encontre suaviagem.com.br. Reserva de passagens aéreas, hotéis, locação de veículos e pacotes especiais. Encontre suaviagem.com.br/11133. Pacotes nacionais e internacionais. Tudo na medida do seu bolso. Seja inteligente. Viaje com a gente. Encontre suaviagem.com.br/11133.